Olá, amigos do canal, tudo bom com vocês? Bom, gente, no vídeo de hoje, como prometido, vim fazer a resenha aqui dos lápis de cor da Molin. Lembra aquele vídeo que eu tinha feito já com as canetinhas? E eu já tinha falado para vocês que eu recebi as canetinhas, esse jogo aqui de lápis de cor que eu não conhecia. E agora eu vou conhecer junto com vocês. Vamos fazer todos os testes dos lápis aqui e fazer uma ilustraçãozinha para ver como é que vai ficar no final. Então, a primeira coisa que eu faço quando eu recebo ou quando eu compro uma caixa de lápis de cor nova, eu sempre falo para vocês, é tirar da caixinha, ver as cores, ver como é que são esses lápis. Eu gosto de separar por cores também, para conhecer as cores. Então, eu separei aqui para vocês, não precisa ser uma separação precisa, perfeita, uma separação de cores que você gosta. Aí, eu separei os tons de amarelo para conhecer as cores. Então, eu vi que tem alguns tons de rosa. Eu vi que tem bastante tom de marrom aqui que eu achei legal, porque eu gosto muito de usar marrom. Tem tons de cinza e tem duas cores metálicas, o ouro e o prata. Eu também percebi aqui, ó, mostrando para vocês que o corpo do lápis ele é hexagonal e ele não tem o número nem o nome da cor no lápis, tá? Então aqui a gente vê na caixinha que tem todos os nomes das 36 cores que a gente consegue achar aqui na caixinha, mas no corpo do lápis a gente não tem. E tem essa numeração aqui, 1607, mas todos os lápis de todas as cores têm essa mesma numeração. E agora eu vou fazer os testes de cores para vocês. Então, sempre eu dou uma acelerada no vídeo para não ficar cansativo. E o branco aqui, eu vou testar, mas não vai sair muita coisa porque é o branco, eu uso mais para blender. Pessoal, essa daqui são as 36 cores. Então vocês viram que elas são realmente bem pigmentadas, assim, me surpreendeu. A gente consegue ver um lápis se ele é realmente pigmentado na cor preta. Então a gente consegue ver que o preto aqui é bem vivo. O vermelho também, a gente consegue perceber a cor viva dele. Eu gostei muito desse marrom aqui. Eu achei também legal que ele tem alguns tons de verde, mas ele também tem tons de azul. Tem bastante tom de marrom que eu uso bastante. Eu gosto muito de usar tons de marrom para fazer tons de pele. Então eu uso tanto esse nude aqui clarinho, como eu uso esses tons aqui de marrom para fazer cor de pele. Então eu gostei bastante. E os tons de cinza. E ainda tem esses dois últimos aqui, ó. Ele tem um certo brilho porque são as cores metálicas, ó. Ele tem um pouquinho de brilho. Agora a gente vai ver como que o lápis reage misturando as cores. Então eu vou pegar, começar com aquela misturinha básica do vermelho com o amarelo. A gente consegue ver, ó, pelo vídeo que as cores elas se misturam bem. Então o amarelo com o vermelho. Vamos ver o vermelho com o azul agora. Pessoal, a gente consegue ver que com as misturinhas, olha, ele consegue misturar bem. Então, a gente conseguiu achar o laranja, aqui o roxo e aqui o verde. Através das misturas da cor, ó, ela fica bonita. Não ficou encaroçado as cores na hora de misturar. Porque, às vezes, a gente vai fazer as misturas e tem lápis que não aceita essa camada sobre camada. E esse aqui aceita bem legal. Principalmente pro desenho que eu tô querendo fazer agora, pro final, para vocês. Ele é muito camada sobre camada. E aí, eu queria saber se ele aceitava. Então, é um lápis, olha, por enquanto eu tô achando ele super bacana. Vamos fazer o teste final, que é o teste do desenho. Bom, então vamos pra prática. Aqui eu já esbocei um passarinho que eu vou usar com esses lápis de cor. Eu já deixei um papelzinho aqui do lado auxiliar para eu testar as cores que eu quero para esse passarinho. E aí, eu vou vendo as cores conforme eu vou fazendo mesmo. E eu vou fazendo camada sobre camada. Então, eu vou acelerar o vídeo aqui para vocês poderem ver essa ilustração. Vamos lá? Sempre de começar pelos olhos e pelo bico, porque já começa a expressão do animal, né? Então, agora eu estou usando esse tom de azul, que é um dos azuis mais escuros que tem aqui. E aí, eu vou fazer essa base aqui dessa parte e da cabeça dele. Então, eu vou fazer bem suave mesmo. Só a primeira parte da base. Então eu não vou forçar a cor. Vou usar esse tom de marrom aqui, que é um marrom mais claro, para fazer a base dessas penas aqui
da barriquinha desse passarinho. Vou começar a refinar os traços. Então, assim, aqui, por exemplo, eu tô usando o azul mais escuro. Então, aqui ele tem uns detalhezinhos. Então, eu vou fazendo esses risquinhos que dão impressão de pena mesmo. E aí, eu vou riscando mais a cabecinha do passarinho. E eu volto até mesmo com aquela cor que eu já estava usando, que eu usei de fundo, e vou reforçando ela onde eu quero que reforce, onde eu quero que fique mais escuro. Eu fiz essa forma que eu falei pra vocês, aqui eu repeti, e aqui também eu vou usar a mesma forma. Então, eu vou usando o azul mais escuro para riscar e vou reforçando as partes que eu quero mais brilho com esse mesmo azul que eu usei de base. E depois eu vou reforçar com o preto, mas isso daí eu vou refinar mais por último mesmo. Agora vocês conseguem ver que ele já tá tomando forma. Então, eu vou usar o marrom, aquele marrom que eu já usei, ó. E aqui, a pena dele é bem clarinha. Então, eu vou usar, ó, bem afiadinho, eu vou apontar aqui. Então, eu vou usar bem afiadinho, só pra fazer umas penas, assim, ó. Só uns tracinhos pra dar uma impressão de pena. Aquele marrom que eu usei de base, mais um marrom mais escuro, que eu já escolhi aqui, ó, peguei aqui e escolhi o de base, mais um mais escuro, pra fazer essa parte das penas aqui. Então, aqui ela não é tão escura, então eu venho e vou sempre fazendo os risquinhos de acordo no sentido das penas do passarinho. Devagar, sem pressa. E aí, eu vou colocando onde tem mais, vou fazendo bem devagarinho. E aonde é mais escuro, eu vou colocando aos poucos, ó. Vou usar esses mesmos tons pra fazer aqui as patinhas dela, ou dele, né? Agora, pessoal, eu vou pegar o lápis preto e vou reforçar alguns pontos que eu quero mais escuro, só para dar um charme. Por exemplo, aqui onde eu falei para vocês, que é o encontro aqui da cor das penas. Essa parte aqui, ó, da pena que é mais escura. Então, eu vou fazendo uns detalhezinhos onde eu quero que fique mais escuro. Pessoal, então é isso, eu vou ficando por aqui. Olha, eu gostei bastante do desenho, vocês viram como o lápis se comportou bem, ele sai, ele é bem pigmentado, então é um lápis que eu realmente gostei bastante. Vocês veem aqui no resultado, o pássaro ficou super legal, eu adorei essa ilustração. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Qualquer informação, deixa aí na descrição, vocês procuram, eu vou deixar o Insta da Molim, aí vocês tiram informação com eles, tá bom? Onde achar os materiais, que vocês perguntaram muito onde achar as canetinhas da Molim. Se você gostou desse vídeo, dê um like para ajudar o canal a crescer, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!